Bora dar partida no Fusca. Olha o Fusion aí. Bom, enquanto eu tô aqui na espera do bebê chegar, né? Não tô saindo de Fusca. Olha só como é que ele tá. Olha só. Olha a sujeira. Ó. Dá até pra fazer uma hashtag aqui, ó. Sujo. É isso aí, minha turma. Hoje é dia de dar partida no Fuscão, que ele já tá parado já faz algum tempo, né? Então, o motorzinho praticamente já está preparado aí para a viagem de Pomerode. Tenho saído com ele bem pouco, praticamente quase nada. E nas últimas saídas que eu fiz com ele, deu para testar bastante aí a viagem para Pomerode, né? Andando na estrada, ele andou bem, ele não deu problema. O único probleminha que tinha dado era aqui na bomba de combustível, mas era um vazamento aqui pelas mangueiras, não era nem a bomba. Mas eu já tenho uma bomba nova para levar na viagem. Uma bobina nova e muito provavelmente eu vou levar também um carburador. Tampa de distribuidor já tenho, rotor tenho, platinado tenho, cabo de vela não tenho, filtro de combustível não tenho, mas eu devo comprar isso aqui. Acho que cabo de vela e vela eu não devo levar não, mas seria uma boa levar também. Agora vamos dar partida no bichão. Deixar ele esquentar um pouco, porque ele tá muito tempo parado. Tem bastante poeira nele aqui, ó. Não sei se dá pra ver, hein? Mas aqui na frente dá pra ver. O tetão aqui dele também tá, olha. Ó, sujeira pura. Vocês já puderam ver ali, ó, sujo. Bora lá dar aquela partida marota no meninão. E a chave dele, onde que eu pus? A chave tá aqui. Beleza. Aquela partidinha marotinha. E aqui, ó. Acho que eu nem vou lá pro banco do motorista porque... Vamos ver se vai, hein? De primeira, vamos ver. Opa! Quase que não vai, hein? Eu desliguei o flash aqui da câmera para mostrar o painel para vocês. Já fiz um videozinho do painel, mas vale a pena mostrar de novo, né? Olha só que bacana. Opa! Olha aí. O painel ficou bem bacana, cara. Bem bacana mesmo. Olha. Assim dá pra ver melhor. Aqui, ó. Aqui dá pra ver melhor. Ficou bem legal esse painel, desse jeito assim. Pra viajar à noite é bem bacana, porque a luminosidade dele fica bem nítido assim. Você consegue enxergar bem o painel. Ficou bem legal. E aqui na frente tá o carro que eu tô andando agora. Tenho feito alguns videozinhos deles aí pro canal, mas é por pouco tempo, porque logo eu tô andando de Fusca praticamente 100% do tempo. A mulher, depois que ganhar o bebê, eu vou andar bastante com o Fusca. Motorzinho, tudo funcionando bonitinho. Agora é só esperar a data da viagem. Botar os pneuzinhos dele. Só preocupado com essa altura aqui, essa altura dele aqui que tá demais, tá muito baixo. Preciso dar uma melhorada nessa altura. A parte dianteira dele, olha só. Acaba que tá bem baixinho. Mas fica bacana, né? Bem legal. Esse porta-mala aqui, ó, tá servindo de estoque aqui, ó. Tava arrumando algumas coisas aqui em casa e acabei deixando bastante tranqueira aqui dentro do porta-mala. Preciso dar uma arrumada nisso daí.
É isso, minha turma. Mais uma... Ah, lembrando mais uma vez. Dia 1º de dezembro, evento Metropolitan Volks no Parque Riso, no Embu das Artes. Estarei lá fazendo alguns videozinhos pro canal. Compareçam lá que vai ser um evento bem bacana. Escuta aí a Sinfonia, que é uma canção de ninar para quem gosta de Volkswagen AR. Muito bacana, né? Fala isso, né? Um somzinho bacana para os nossos ouvidos. E lembrando mais uma vez que esses pneus traseiros aqui eu preciso trocar eles, porque não vai dar para ver a medida. Eu estou enxergando agora, mas esse pneu aqui é muito grande. Para esse carro eu vou colocar um pneu um pouco menor. Apesar de alguns falarem que fica bacana assim, eu estou achando que vai ficar melhor com o pneuzinho um pouco menor. Vamos ver. Então é isso, minha turma. Eu vou ficando por aqui. Fiquem aí com a canção de ninar para os amantes do Volkswagen AR. E até o próximo vídeo. Por enquanto dentro da garagem, até o bebê nascer. Daqui a pouco já estou na rua. E aí, minha turma, um grande abraço.